A torcida do Flamengo simplesmente não perdoou o Botafogo e rolou aquelas provocadas antes mesmo do jogo, mano. A torcida do Flamengo simplesmente levou alguns bandeirões e cantou algumas músicas, tais como essa aqui, ó. Pois bem, esse vídeo aí eu peguei na TNT Sports, nessa parte em que a torcida do Flamengo ensinou que Botafogo é só um bairro do Rio de Janeiro. De fato, tem um bairro aqui no Rio de Janeiro, mas tem um clube, né? E o Botafogo. Botafogo que é muito gigante, tradicional, mas a torcida do Flamengo em clássicos não perdoa. E também tem a provocação aqui do Chororô, né, mano? Com algumas bandeiras ali do Gabigol, do Bruno Henrique, do Hernani Brocador, do Souza Caveirão, que foi quando iniciou isso lá em 2008, e tem também do Vinícius Júnior, né? Enfim, o fato é que a torcida do Flamengo simplesmente não perdoa a torcida do Botafogo em clássicos.